Olá pessoal, eu sou Adolfo Neto, professor da UTFPR Curitiba e coordenador dos podcasts Elixir em Foco, Fronteiras de Engenharia de Software, entre outros. Eu fiz um vídeo alguns dias atrás falando sobre um exercício em Elixir, do Exercism, e eu terminei mostrando que eu pedi feedback dos mentores. É muito legal o exercício porque você pode pedir feedback dos mentores humanos. E essa pessoa aqui, parece ser uma pessoa bem legal, Pul, me deu um feedback. Então, lembrando, era um, um, foi um exercício que eu apanhei para fazer funcionar com a questão dos. Assim, esses filtros aqui. Que ele diz assim: olha, você não pode mudar esses dois filtros aqui: filtro de ano, filtro de país. Não pode mudar. Só que quando você passava new, ele retornava. Quer dizer, ele não filtrava, ele trazia tudo de novo. Não, não, acho que era o contrário: ele filtrava, é, não lembro. Mas o fato é que o certo seria isso aqui: se eu passar new como ano. Ele tem que retornar os inus, quer dizer o quê? Não, não faz nada. Mesma coisa como o país. Então, o que eu fiz foi, eu criei uma função chamada MyFilter, que é somente uma casca em volta da função original filter, para poder não mexer no, nas funções abaixo. Aí eu perguntei para o mentor. Eu quebrei alguma regra para o exercício, aí o Pool disse assim: Olá para o Brasil, você já é o meu quinto mentorado lá. Não sei se o Pool sabe, mas o LX é relativamente mais comum no Brasil do que em outros países, por causa da origem da linguagem que foi criada por um brasileiro trabalhando por uma empresa brasileira, que já não existe mais a plataforma Tech. Mas é um. A tem fortes laços com o Brasil. Mas a comunidade é bem internacional. Inclusive, o core team do, do Elixir hoje em dia é bem internacional. Tem gente da Itália, gente da Polônia. Aí ele responde minha pergunta: Não. Até onde eu vejo, você não quebrou nenhuma regra. A única regra que eu tenho certeza, que eu, eu estou consciente que, que há, é deixar as funções é não mexer nas funções de filtragem. A ideia aqui é, provavelmente, que você vai escrever uma nova API que reúsa os filtros existentes, que você não pode mudar. Sua iteração 1 foi uma ideia legal. Então, na iteração 1, eu criei a função filter, só que eu achei que... É, me deu muito trabalho aqui, porque... eu colocava country here, É, ele... Deixa eu terminar. Foi uma ótima ideia, funções de múltiplas cláusulas e regra de casamento de padrões, mas você provavelmente viu que levaria a uma explosão combinatória. Não, eu não vi isso aí. A propósito, as linhas 17 e 23 são equivalentes, na minha opinião. 17 e 23, eu acho que é a questão aqui do country, area, country. Não faz diferença para elixir a ordem, então poderia ter simplesmente apagado aqui. Aí ele continua falando da minha iteração 2. Então, iteração 2 é melhor, mas duas coisas não são tão legais. Você não deve chamar uma função de myFilterByYear. De fato, realmente é um péssimo nome. O que é que isso significa? É... Você resolveu o problema, de certa forma, desviando do custo da duplicação. Se você comparar as linhas 12, 13, e 15 16, você vê bastante repetição de operadores. Sim, eu só copiei e colei, mas aqui eu tenho porque esse aqui também, né? Qual é a diferença aqui? Filter by year. Veja, a diferença entre um e outro está somente na posição aqui do do, do argumento no casamento de padrões. Imagine que você tivesse que adicionar 20 filtros opcionais dessa forma. É, de fato, vamos dizer que eu tivesse 20 aqui, aí vou ter que colocar mais 20 desse jeito. Dica: use a decomposição funcional e faça um nível de abstração por vez. O que é decomposição funcional? Decomposição funcional é um método de análise que dissecta um processo complexo para examinar seus elementos indivíduos. Uma função no seu contexto é uma tarefa num processo maior, onde a decomposição quebra esse processo em unidades mais simples, mais fáceis de compreender. E a minha dúvida aqui é que as funções que ele dá, a partir da linha, no caso aqui, 18, eu não posso mudar. Como é que eu vou mexer aqui? Mas vamos continuar lendo o que ele escreveu. Quando eu recebo um problema como a função filter3, essa aqui, eu me pergunto: qual é a essência aqui? Que história o código precisa contar? E minha resposta foi: selecionar vinhos de uma dada cor e, opcionalmente, filtrá-los por palavras-chaves e métodos de filtragem. Então. De alguma forma, a opção keywords deve ser conectada aos filtros. Então, eu codo, eu codo esse pensamento, eu codifico esse pensamento como parece ser natural para mim, sem considerar demais o que vem depois. Isso me leva a alguma coisa como isso. Então, ele fala um def aqui, aí ele vai pegar o, o seller, vai chamar. Veja, ele, ele faz diferente do que eu fiz aqui, ele coloca o Sela. Inicialmente é que eu não posso editar enquanto eu estiver lendo. Ah, mas eu posso fazer assim. Eu posso abrir outra aba, ver aqui. Eu não vou... Como é que eu edito? Uhum. Vou continuar lendo melhor. Aí aqui, optionally filter by. Ah, sim. É, ele deu um nome melhor do optionally filter by e optionally filter by, em vez de fazer o que eu fiz aqui. Então, em vez de my filter, bahia vai ser optionally filter by que vai servir para os dois. Boa, muito boa ideia. Para mim, isso parece ser legível e expressa exatamente o que acontece. E mais importante, conecta a opção filtro e a função filtro. Se um filtro for adicionado, eu apenas tenho que adicionar uma linha para o pipe, né? essa sequência aqui. Assumindo que alguém mais vai me fornecer com a função filtro como no exercício. A partir daí, é apenas um pequeno passo para completar. E eu tenho certeza que você pode implementar a função que falta. Estou aqui para continuar a revisar ou ajudar. Best regards, seria algo como abraços da Alemanha. Joia, então. O que é que eu vou fazer aqui? Eu vou. Eu, eu não consigo copiar isso aqui, não. Eu só preciso copiar essas duas linhas aqui. Eu vou fazer exatamente como ele fez, mas eu tenho que. Como é que eu volto para o editor de código? Não sei como é que eu volto para o editor de código. Ah, estava ali, ó. Tem que voltar aqui. Não é muito fácil isso, né? Continue, continue in editor. Continue no editor. Então eu vou fazer isso aqui. eu vou fazer como ele fez para ser um pipe mais bonito e aqui o nome dessa função vai ser optionally filter by opa isso aqui eu não vou precisar mais Optional filter by vai receber seller, Esse aqui e aqui seria um filter, porque se o, o segundo argumento for new ele vai retornar que já tiver lá. Se. O segundo argumento. For um value. E eu tenho um filter. Filter function. uma de filter function. O que é que eu vou fazer? Eu vou chamar. É o problema que. Aqui... Que que eu tô chamando? Por que eu estou chamando? Por que ele chama isso de wines e não de cellar? Aí eu estou esquecendo um pouco aqui. A. Ah. porque o cellar tem as cores. Então aqui, na verdade, ele vai receber o wines. Ele já vai receber filtrado pelas cores. Então, o que eu tenho que fazer é chamar filter function ponto. Tem que colocar o ponto porque é uma variável que contém uma função. Eu chamo wines e chamo Passando value. here. Eu acho que é isso. Então vamos recapitular. Se o valor for nil, eu não filtro nada. Se o valor não for nil, eu sei para que, que é esse valor aqui. Qual é o filtro? E eu executo. Erro. Erro o do A. Ah faltou o end aqui no Duo. se eu tivesse no desculpa se eu tivesse no VS Code não teria esse problema né? passou em todos os testes vou submeter esperar o feedback Adicional. E. Pergun Pergunte só. Is it okay now? Thanks again. E é isso. É isso, pessoal. Esse é o processo de você resolver as coisas no Exercism conseguir feedback de mentores humanos. Eu gosto muito desse processo, eu recomendo a todos. Você pode também ir para o outro lado e ser um mentor, uma mentora. É muito legal também. Então, eu recomendo que vocês façam isso. Um grande abraço a todos e a todas e até o próximo vídeo.